Sou Carlos Fernandes, vice-presidente regional na Anixter Brasil. Anixter, multinacional americana, fundada em 1957, hoje presente em mais de 50 países, suportando os diversos clientes de todos os segmentos do mercado. Aqui no Brasil, temos um time dedicado ao atendimento corporativo, onde disponibilizamos aos nossos clientes um ambiente tecnológico onde é possível simular e explorar o que há de mais moderno no mercado. Além disso, temos um warehouse próprio, com mais de 3.200 metros quadrados e 2.500 posições de pallet. Essas são uma de nossas fortalezas. Assim, a Anixter se posiciona de uma maneira diferenciada no mercado, indo muito além do que um simples distribuidor.